É isso aí, rapaziada, do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Me Aguarda, eu saí aqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Adentro masculino,